Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your... Salve, salve galerinha! Mais um videozinho começando. Pra você que é novo no canal, se inscreva, deixe o like, ativa o sininho, deixa o comentário, curta a página oficial do canal no Facebook que eu vou deixar na descrição. E vamos que vamos pra mais um vídeo, galera. Galerinha, saindo aqui agora de Itanhaém, bora pra casa. Passamos um dia praticamente, né? Chegamos ontem, era meio-dia. Estamos indo embora agora. E agora é só chegar em casa, vamos que vamos. Acompanha o videozão e é isso aí. Ó, tem carro, hein? Tem carro pra subir, hein? Eu acho que vai chover ainda, hein? Mas vamos que vamos, galera. Travou, foi tudo, galera. Isso é louco. Muito carro mesmo. Achei que era acidente, mas não era não. É muito carro mesmo. Minha mina tá em choque aqui atrás, mano. Tá em choque aqui atrás, ela. Tô falando muito, galera, porque tô tentando ficar concentrado aqui, não perder o foco do trajeto. Beleza? Mas assim que dá uma aliviada eu vou falando. Tanto de carro, mano, você é louco.
a porta aberta aí, ó. Bem devagarzinho, galera, porque nossa, não vou ficar acelerando no corredor, não vou ficar arriscando não, mano. Dar uma aceleradinha aqui. Uma carinha que vai chover. Vai dar nada não. Tá dando uma garoada já.
chuva. Golfão. Quer parar? Quer parar? Quer colocar a capa? Quer colocar a capa? Vou colocar a capa aqui rapidinho. When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light. No. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right.
Caraca, velho, olha isso.
hands and lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. Now with you, now with you, I'm with you, that I get when looking down from the sky. It's me now. Can't give up this feeling. It's me now. Can't give up this feeling. It's me now. Can't give up this feeling. It's me now. Can't give up. Cause those hands and lights can't stop me. I'll just hold on for dear life.